Lições Bíblicas Adultos Lição 8 A Teologia de Sofá. O justo não passa por tribulação? Olá pessoal, a paz do Senhor a todos. Estamos de volta para estudarmos mais uma lição bíblica sobre o livro de Jó. Nós estamos nessa caminhada e hoje chegamos à lição de número 8. A lição de número 8 é intitulada Teologia de Zofá. E o que que diz essa teologia? O justo não passa por tribulação. Aí está formulada a pergunta. E nós vamos entender uh, o pensamento teológico de Zofá quando ele começa a argumentar com Jó. A lição está dividida em três partes três pontos você pode acompanhar nós temos um objetivo geral e nós temos aí três objetivos específicos né que vai ajudar a nortear esta lição tá bom pessoal mas introdutoriamente nós vamos ver que Zofar, ele é mais duro ainda do que seus outros amigos ele bate pesado, vamos dizer assim, de uma forma metafórica, bate pesado em Jó. Né? E Jó resignadamente aguenta, né? suporta e se contrapõe à teologia de Zofá. O que, que a teologia de Zofá vai mostrar? O primeiro ponto nós colocamos aí. Deus se mostra sábio quando aflige o pecador. Isso quer dizer que Zofar entendia que Jó estava sendo punido por Deus, né? e Deus, sabiamente, estava corrigindo Jó por conta dos seus pecados ocultos. Ele mantém aquela mesma linha dos seus amigos anteriores, aqui ele está encerrando o ciclo, e encerra de uma forma amarga, né? Ele parece que ele guarda um ressentimento muito grande contra o patriarca. Né? E ele está dizendo o seguinte, olha, Jó, Deus é sábio, é, ele está sendo muito sábio ao tratar você dessa forma. Que forma que Deus estava tratando Jó? Né? Era através do sofrimento, né? Do sofrimento. Da que Jó estava passando, estava sendo, na verdade, punido por conta do seu pecado oculto que ele teimava em não confessar. Ele já tinha calado seus dois amigos e agora ele entrava na briga também. Então Deus seria sábio nessa perspectiva de é, Zof. De, de Zofá, né? Para Zofar, Jó valeu-se na sua defesa de palavras exageradas, desrespeitosas, cheia de justiça própria, ignorante sobre as coisas de Deus. Olha, a gente tem sempre chamado a atenção que esses teólogos, aqui vou chamá-los assim, eles estavam certos em algumas coisas, eles acertavam sim, a teologia deles, deles não estava de Errada errado a gente no, no seu todo né não estava todo errado é, no seu todo estava errada mas é, é, eles viu a coisa de uma forma imperfeita é verdade quando eles dizem que Jó é, às vezes se justificava a gente vê isso mesmo né? o problema é que eles atribuem a Jó uma culpa que Jó não tinha né? Jó não estava sendo punido por conta de um pecado pessoal ou de um pecado anteriormente cometido. A gente vê que Jó, é, nessa caminhada, nesse debate que ele trava com seus amigos, nos seus reclames que ele faz com Deus, ele exagera, ele se exaspera. E ele peca sim. Ele peca, ele erra. Mas ele não está sendo punido por conta disso. É como seus amigos pensavam. E Jó depois se arrepende. A gente vai ver quando ele se encontra com Deus: ele se arrepende, ele sabe que falou irrefletidamente, ele sabe que foi é, precipitado. Ele não esconde isso. Mas os seus amigos atribuíam o seu estado que ele, atual, que ele estava passando, né, de miséria, de calamidade, de, de, de tragédia, uma derrota atrás da outra. Por conta de pecados ocultos. Estava errado nisso, não é verdade? Pois bem, aí nós avançamos na lição bíblica, que você está, eu acredito que você está com ela em mãos. Né? Ele diz que Deus era grande e sábio, Deus não é indiferente à ação do ímpio. Ele diz, ele queria, ele diz isso mesmo: que Deus dava ao ímpio aquele que ele merecia. Ele puniu o ímpio. E esse ímpio aqui que ele tem em vista é o Jó. Né? Jó estava na galeria, na mesma galeria dos ímpios. Então, para ele era uma bobagem, né? É, Jó tentar se defender. E Jó chega, começa a responder. Jó diz o seguinte: olha, vocês são tolos que estão se passando por sábios, por sábios porque se vocês fossem sábios mesmo, vocês saberiam que eu sou um homem inocente. Então Jó vai argumentar isso aí. Eu vou colocar isso aí aí no item 3, né? Então, a, o segundo ponto, a conversão como resposta à aflição. Então, é, Zofá ele vai argumentar, né, que, como eu coloquei no ponto 2, que Jó precisar se converter. Isso é errado, não. Precisar de conversão. Quem não precisa de conversão, de se converter. É, o próprio Jesus diz. É, para Pedro, quando tu te converteres, é, orienta ou aconselha teus irmãos, então a gente precisa saber disso, agora a questão não era essa, a questão da conversão que eles falam aqui, da purificação moral, que Zofar fala, ela se caracteriza mais como um legalismo religioso, o que, que é? Se você fizer isso dessa forma, você cumprir certas normas, certas regras, você vai prosperar, você vai ser abençoado, Deus vai atentar para você. Isso é a área do legalismo religioso, que é o um mal espiritual, né? e isso era, era na, num resumo do que ele queria dizer. Eu coloquei isso na revista, e no livro de apoio você vai ver que a gente amplia muito mais esse comentário, né? Eu coloquei aí, você observa, que, na verdade, era. Zofar estava enfatizando mais uma coisa externa do que interna. Quando ele fala dessa conversão, mais no campo da, do moralismo, né, do legalismo religioso, aí a gente vê que é uma ênfase mais em atitudes externas do que internas. Então uma, era uma coisa mais de, de fora para dentro e não de dentro para fora que. Expressaria um lado relacional da espiritualidade, não é verdade? Então é preciso a gente entender isso. Ah, então Joli vai se contrapor a isso, ele não vai aceitar essa verdade. O terceiro ponto: Deus né, não vai aceitar isso como verdade. O terceiro ponto: Deus julga e castiga os pecadores. Então Zofá vai dizer que Deus castiga os maus. É. Os maus seriam sempre punidos. Aqui Jó vai se contrapor a isso e ele vai. É como se fosse ironizar. Porque Jó se vê diante de um paradoxo. Olha, se Deus pune só os maus, como o Zofá está dizendo, né, somente os bons prosperam, alcançam longevidade. Então, por que, que os ímpios vivem muitos anos, criam os filhos? Por que, que eles são ricos? O que está que acontecendo? Veja que paradoxo, eu coloquei isso como paradoxo, o paradoxo de Jó. Jó havia constatado, eu estou lendo aqui o que eu escrevi, que os ímpios pareciam gozar de longevidade e prosperidade. Além de terem vida longa, eles passavam seus dias em total regalia e morriam em total felicidade, como podemos constatar nestes versículos. Passam eles os seus dias em prosperidade e em paz, descem a sepultura Jó 21 e 13. Está na Almeida Revista Atualizada. Mas não é verdade isso. Você lembra que o Salmo 73 vai fazer aquela famosa pergunta por que prosperam os ímpios? A teologia da retribuição ela vê só um lado. Né? E quando ela vê só um lado, ela se torna uma teologia capenga, se torna uma teologia aleijada. Né? Não funciona dessa forma. Ah, os ímpios, muitas vezes, eles realmente prosperam. Agora, essa prosperidade é uma prosperidade mas nessa esfera material, que no Velho Testamento aí era significava muita coisa, mas na verdade ela não, não leva em conta esse aspecto rela, relacional com Deus. O Deus está mostrando que tem outra coisa além desse tipo de prosperidade. Então Jó vai ter, o livro de Jó vai ter esta revelação. A lei da retribuição não se aplica a todas as esferas, eu coloco aí, da existência humana, nem explica os caminhos soberanos do Altíssimo, pois Deus também faz que o sol, olha só, colocamos aí, se levante sobre os maus e bons, e a chuva desça sobre justos e injustos. Isso é uma bênção de Deus para toda a humanidade, não quer dizer que essas pessoas estão prosperando no sentido que a Bíblia define prosperidade, né? Então é, esse debate com os Zofa encerra esse ciclo né, de debates e aí nós vamos ver na próxima aula uma outra lição interessante né, que é sobre a sabedoria que entra aí como interlúdio aí neste drama que saltou inspirado colocou, tá bom pessoal? Vamos ficar por aqui. Te aguardo na próxima aula. Que você seja bem sucedido nessa aula, tá bom? Paz do Senhor a todos. CPAD, a editora da Escola Dominical.